Oi pessoal, tudo bem? Começando mais um vlog. Chegamos em casa depois de uma semana na casa da minha mãe, porque o pedreiro só podia vir aqui de sábado, né? Porque é muito pó e eu não ia ficar aqui com as crianças. E o Fábio também só podia vir de sábado. Tá aqui as sobras, né? Como que é o nome disso, esse saco? Sacos de entulho. E agora é hora da faxina na casa. Olha o pó. Olha o pó. Cobri uma televisão. Mas olha a situação. Olha isso. Socorro. A casa toda tá desse jeito. A cozinha não tem. O único lugar sem pó é o quarto do BJ da Esther. Mas a bagunça. O pai tá ali. Tirando a Esther pra eu limpar. A gente jogou tudo aqui pra não pegar pó. Olha, olha a bagunça. Ê, lasqueiro, o banheiro tá pronto, mas vocês não vão ver ainda. Vai ser em outro vídeo detalhado. E o nosso quarto. Bora pra limpeza que tem trabalho. E eu coloquei uma máscara, porque todo mundo aqui tem rinite, né? Todo mundo aqui é alérgico a pó quando dá umas crises. Graças a Deus que hoje não. Mas mesmo assim, coloquei aqui uma máscara. Bora limpar por cima. Por cima não, né? Tem que dar um geralzão, mas eu vou mostrar só um pedacinho aqui pra vocês, porque tem muita coisa pra limpar. E pra começar, vou passar aqui um que? Sabão em pó líquido com água em tubo pra tirar toda essa sujeira grossa e depois a gente vem com os produtinhos de cada móvel, né? Bora lá. Não dá certo isso aqui não. TJ quando era neném. Que grande coisa. Te falar, não tá fácil não. Já dei uma tapeada aqui na... Nesse trem aqui, esqueci o nome. Do hack da televisão. Passei, igual eu falei pra vocês, foi sabão e pouco água, que é muita, tá muito grosso a poeira. Vai fazer reforma com os móveis de casa, ó. Ai, mas tá bom. E vou esperar secar pra passar o produtinho aqui. E pra liberar a sala pra eles virem pra cá, né, porque tá tudo ali bagunçado no quarto, então assim, apertadinho. O chão eu não vou varrer pra não subir pó. Essa máscara tá me irritando, então vou tirar. Ninguém merece esse calor todo. Então vou passar no chão com um rodinho mágico. Uma belezinha isso aqui. Vou passar. Coloquei água com um pouquinho, bem pouquinho de sabão líquido. E um tantão bem grande de... Ai, eu já tô bem esquecida. Pinsol. Bora lá. Bora lá, ainda tem a casa toda pra arrumar. Tirei o pó grosso ali com o rodinho mágico pra não usar vassoura, que aqui todo mundo tem rinite. E agora é hora de esfregar esse chão. Essa casa nunca recebeu um trato assim, a casa toda, porque aqui a gente sempre faz faxina em um cômodo, depois no outro dia faz em outro. Nunca é o cômodo, assim, a casa toda. Então ela deve estar toda feliz. Agora eu vou esfregar, vou fazer por partes aqui como. Tem muita coisa pra fazer, quando terminar a sala eu mostro pra vocês. Terminei o chão. Essa parte, na verdade, né? Que ainda falta aqui atrás e o corredor. Mas olha que bonitinho. Dá trabalho, mas quando tá limpinho é uma maravilha. A gente deu sorte que esse colchão aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ele tem plástico, ele é todo plastificado, ó. O Benjamin saiu da fraldinha, mas eu tenho medo que ele faz xixi na cama, então plastifiquei. Esse daqui, olha que ideia bacaninha. Esses plásticos mesmo de criança, é uns 100 e poucos reais. Eu falei, que absurdo! Não vou comprar não. Vou fazer um improviso, ó. Ó, descabelo, tô cansada. O isso que só foi a sala, limpei já meu quarto, né, nosso quarto ali, meu e do Fábio, pra tirar o colchão da gente que tava aqui na sala, pra liberar o chão.
Eu tô exausta. Ele tá ali, não tá me ajudando porque ele tá com as crianças. E quem acompanha nos stories do Instagram sabe que Esther ama colo. Se parou com ela, já era. Ela grita, grita, grita. E pra ela não ficar dando escândalo, tadinho. O Fábio tá ali com ela no colo. Pijama tá pulando na minha cama, acabando com a minha cama. Enfim. Esse daqui é o plástico de mesa. Sabe esses plásticos transparentes que a gente coloca, compra aí por metro e coloca na mesa? Então eu comprei esse, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui, esse plástico. Esse daqui eu peguei um mais fino, mas se comprar o mais grosso é melhor ainda que esse daqui, ó. Quando você mexe ele ainda faz um barulhinho, o mais grosso no colchão da Esther. Eu comprei o mais grosso, né, porque ela ainda é pequenininha, usa fralda, mas às vezes o Benjamin dorme lá, então já garanti em todos os colchões e não faz barulho, ó. Aí aqui atrás, ó, ele é solto. Eu uni ele com fita larga, fui colocando daqui fita larga aqui, fita larga ali. Então esses daqui não pegou pó por causa disso. Eu mesmo assim tô dando uma passadinha de álcool, né, pra tirar os pozinhos fininhos que ficou, até porque ele tava vestindo, né, tava com o forro de cama. Mas essa é uma boa dica pra quem tem filho aí no desfraude, ou quem é aquele que faz xixi na cama também. Agora eu me vou e volto pra mostrar pra vocês limpinho. O chão tá limpinho, ó, como fica brilhoso. Ai, que lindo. Coloquei minhas florzinhas, que eu tinha guardado elas aqui dentro, pra não pegar pó. Já limpei toda a estante. E aqui não tem jeito, né? Aqui não tem jeito, né? Tá cheio de brinquedo, que aqui é a pistinha dele, ó. Tá acabando com a minha estante, mas fazer o quê, né? É a diversão da criança, ó. Ele tá aqui na sujeira não, ó. É ele que tá acabando, ó, descascando todo o meu negocinho, tá vendo? Passando as rodinhas dos carrinhos. Isso daqui já é outro dia, porque aquele dia foi muita coisa pra limpar. Aí eu deixei um pouquinho pro outro dia, porque tava muito, olha como ficou. Cheio de brinquedo. Aí trouxe o carrinho da Esther, que também tá cheio de brinquedo. E aqui nossas potinhos aqui embaixo. E agora partimos pra limpeza da cozinha. Olha a situação, você vai deixando. Como eu falei, aqui tá outro dia, porque não aguentei fazer tudo no mesmo dia. Fábio me ajudou, né, segurando a Esther, que quem acompanha o Insta aí nos stories sabe que ela ama colos, deixa ela um pouquinho paradinha. Agora ela tá paradinha ali, ó, tá na sonequinha. Mas ela grita muito e a gente gosta muito de dar cola, então ele ficou com ela. Bora aqui, né, deixar essa cozinha brilhando. Eu terminei a faxininha da casa, aproveitei que as crianças foram dormir. Hoje eu não tirei meu cochilinho com eles. Dei uma adiantada aqui e ela ficou desse jeitinho. Ai, que sensação boa. A casa toda limpinha. Meu celular aqui carregando. Aqui eu lavei esse potinho. Eu deixei ele aqui, que eu vou fazer um vídeo de artesanato reciclagem. Pra quem gosta, já deixa o joinha aí e se inscreve no canal, hein? Tem uma playlist recheada aqui. Meus tapetinhos. Gente, esse tapetinho aqui eu lavei na mão. Eu ia deixar secar no meu varalzinho de chão, mas eu falei, pra ir mais rápido, eu vou colocar pra secar na máquina. Eu tive que ficar uns 40 minutos passando ele, porque ele secou na máquina, na lava e seca, ficou todo pelotadinho assim, sabe? Tive que passar ele. Olha só. Que coisa linda. Aqui também é onde ficam minhas vassouras. Pretendo futuramente trazer um pouquinho esse armário pra cá, pra colocar um acessório ali pra segurar a vassoura e elas ficarem escondidas naquele canto. É isso, pessoal, ainda tô com a calça do pijama. Nem tive tempo de passar um batonzinho pra fazer o vídeo. Aproveitei, ó. O chão também não tá aqui 100%, sabe? Trincado aqui de bonitinho, porque eu passei pano ontem, como a gente fica vinindo da cozinha pra fazer as coisas, né? Pra comer. Tá aqui, mas tá limpinho, tá limpinho. Mas não tá aquele brilho todo, né, que tá ali na sala. Eu também não gosto de ficar passando pano todo dia. Então foi isso o vídeo da limpeza, da faxininha. Essa casa tá gritando de felicidade. Nunca faxinei ela toda assim. Assim, não foi uma hiper faxina, né?
Foi assim, para tirar aquele pó, que tava muito pó. Gente, eu queria trocar o piso dessa casa toda. Mas depois dessa experiência, não vou não. Tive a experiência daqui que eu mostrei pra vocês, né? Da cozinha, que eu também troquei. Só que na cozinha a gente colocou aqui, ó. Nessa passagem, eu coloquei aqui um plástico gigante. Então, evitou do pó ir pra lá. Só que no banheiro, né, não teve como, que eles tiraram a porta pra fazer o chão, então foi pôr na casa toda. Só não foi no quarto dos meninos, porque eu joguei tudo que tinha que jogar lá, ficou até uma bagunça. E embaixo da porta eu coloquei um pano bem assim, grudadinho, enroladinho. Então não passou um farelinho de pó. Que bom, né? Mas o resto da casa eu sofri. E é isso, o próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês minha mesa e o sofazinho que tá chegando. Então não perde, se inscreve, ativa o sininho. E vai lá nas redes sociais me seguir, gente. Tô fazendo vários filtros pra vocês no Instagram. Beijos, até o próximo vídeo.